Esse secador de cabelo, a cliente liga e faz simplesmente esse barulho. Ele até esquenta, tá? Mas assim, esse barulho incomoda bastante, então a gente vai ter que consertar ele. Se você quer aprender a resolver esse problema, fica até o final do vídeo, ok? Olá, meus amigos, aqui é o Alisson Rodrigo do canal Alisson Eletros. Nesse vídeo estou com um secador de cabelo, mas Alisson, qual que é o problema dele? O problema eu acabei de mostrar. A cliente liga ele, faz um barulho tão estrondoso que atrapalha tudo, tá? E o perigo de queimar o mesmo também é grande se a pessoa continuar usando assim, certo? Nesse vídeo eu vou ensinar você a solucionar de maneira fácil, tá bom? De uma maneira bem simples, mas antes queria pedir para você se inscrever no canal, deixar o seu joinha se gostar do vídeo e também deixar o seu comentário concernente a este vídeo sobre qualquer assunto de eletrodoméstico, certo? E também siga a gente lá no Instagram pelo nome Alisson Eletros. E se você quiser participar do nosso grupo lá no WhatsApp e receber os vídeos e dicas em primeira mão, o link vai ficar na descrição desse vídeo, ok? Então bora lá comigo. Aqui está esse secador de cabelo da marca Taif, certo? Já vou adiantar para vocês e mostrar qual peça que está com problema. É uma pecinha igual a essa aqui, ó. O nome dessa peça é o mancal do motor, certo? Então, amigos, eu vou ensinar vocês agora a abrir e ter acesso a essa peça aqui. Primeiro passo, você vai utilizar uma chave Phillips e tirar dois parafusos que tem aqui, ó. Tem um aqui e um outro aqui. Eu já tirei os dois parafusos para o vídeo não ficar tão longo. O primeiro passo que você vai fazer depois de retirar o parafuso é retirar essa parte. Podem ver que eu já tirei um pouquinho aqui só para adiantar o vídeo também, mas é só você dar uma mexida aqui, ó. Você vai mexer e retirar. Lembrando, sempre tire uma foto de todas as peças que você for tirar. Até dessa fiação aqui, por quê? Porque às vezes se você colocar um fio no lugar errado, vai dar problema. Conselho que eu dou também para todas as pessoas que vão mexer com qualquer tipo de eletrodoméstico, eletroportátil, é sempre mexer com ele fora da tomada, certo? Para você não correr o risco de levar um choque aí. O interessante é que a gente vai usar apenas uma chave Phillips e uma chave de fenda para realizar o serviço. Primeiro você vai utilizar a tua chave Phillips para retirar o motor, certo? Então, o motor ele é preso por dois parafusos, um aqui e um outro desse lado aqui. Então vamos retirar os dois parafusos agora, tá? Lembrando, amigos, você separa os parafusos aí porque esses parafusos é o mesmo tamanho, mas tem outros dois ali que são um tamanho diferente. Você viu que eu tirei o motor, ou melhor, o parafuso e o motor já caiu, né? Mas se ele não cair é só você dar uma pressionada para cá, tá? Beleza, você tirou os dois parafusos que prendia o motor no suporte. O próximo passo aqui, você vai utilizar uma chave de fenda. Agora é um passo que você tem que tomar um certo cuidado, tá? O que acontece? Eu vou colocar a chave de fenda para retirar essa hélice aqui, certo? Isso aqui é a hélice onde faz o vento para o secador. Então, o que acontece? Eu vou colocar a chave ali, ó, ali dentro e dar uma pressionada para cima, mas cuidado com o seguinte, essas fiação aqui são muito frágeis, se você arrebentar um fiozinho desse, o secador já não vai pegar, tá? Deixa eu tentar tirar aqui, ó, esse aqui tá bem fácil, você vai colocar e pressionar, ó, você tirou um pouquinho, aí o resto você tira com a mão, certo? Olhem só, já retirei a hélice desse motorzinho aqui. Uma dica que eu tenho para vocês também, o meu secador não tá com barulho, mas eu quero fazer uma limpeza. Esse vídeo também vai servir para você fazer uma limpeza no seu secador de cabelo, tá? Porque junta muito pelo aqui. Eu até tirei já o pelo que estava aqui embaixo, tá? Não sei onde eu joguei, mas acho que eu joguei no lixo já, tá? Mas beleza. Depois que você retira a hélice, aí vem a parte mais, digamos, mais fácil que tem. Antes de chegar nessa parte, deixa eu mostrar para vocês uma coisa aqui, tá? Nesse secador aqui a gente tem dois carvão, tem um carvão aqui e tem um carvão aqui, certo? Quando você tirar essa pecinha que a gente vai trocar essa pecinha aqui, é o mancal, certo? Quando você retirar, esse eixo aqui, ó, ele vai querer subir para cima, tá? Ele vai querer sair. Se sair, amigos, a gente tem um probleminha. Qual é o probleminha que a gente tem? Tá vendo que aqui, ó, o carvão ele pega no induzido. Esse aqui é o induzido, onde roda lá embaixo, ó. Aquela pecinha lá esse aqui é o induzido. E essa pecinha aqui é onde pega no carvão, tá? Se você retirar de qualquer jeito, essa pecinha vai subir, o carvão, como tem uma mola em cada lado, o carvão ele vai fechar, então vai dar um trabalho para você colocar, tá? Então preste muita atenção no jeito que eu vou tirar aqui para você não precisar tirar esse eixo para cima, tá? Aí às vezes tem gente que não gosta de vídeo longo, mas tem vídeo que não dá pra gente fazer curto, tá? Porque a pessoa fala assim, você enrola demais. Não é questão que enrola,
eu prefiro explicar tudo nos mínimos detalhes aqui para não ficar nenhuma dúvida. Por quê? Eu até gosto que vocês deixem os comentários aí, mas tem gente que comenta que o vídeo demora demais, tá? Então se você acha que o vídeo está demorando, só tenha um pouquinho mais de paciência aí que a gente vai resolver, tá bom? Então beleza, amigos. Lembrando, ó, você marca essa peça aqui, ó. Essa aqui é uma pecinha de plástico, você marca certinho. Se puder, faz um risco com a caneta. Deixa eu ver se eu tenho uma caneta aqui, ó. Vamos ver, eu vou fazer um risco aqui e um aqui. Só para mim saber que essa peça é desse lado e ela vai nessa posição. Agora eu vou marcar outra diferente aqui, ó. Então eu sei que essa daqui é aqui, certo? É apenas uma dica para vocês aí. Então agora a gente vai tirar esses dois parafusos aqui, ó. Tá? Esse suporte ele é onde a gente parafusa no suporte do secador. Então vamos retirar. E ó, pra você ver como é que é interessante, conforme a gente vai fazendo o vídeo, a gente vai lembrando de alguma coisa. Esse parafuso aqui, ó, ele é um parafuso... A rosca dele pega aqui, ó, prende nesse mancal de baixo, tá vendo? Esse aqui é um outro mancal. Esse aqui é o mancal inferior, esse aqui é o mancal superior. Então, esse parafuso, ele pega no mancal inferior. Então você tira assim, ó, você prende bem, aí sim você tira, ó. Deixa eu ver, esse aqui já saiu, não, ainda não. A gente quer fazer com pressa aí, mas sai muito rápido o vídeo. E tem gente que gosta do vídeo rápido. Porém, tem vídeo rápido que você não consegue aprender de forma completa, tá vendo? Deixa eu ver se já saiu, ó. Já saiu os dois parafusos, ó. Já saiu. Se eu soltar aqui, vai desmontar inteiro, amigos. Então é o seguinte, ó. Eu com o dedão aqui, ó. Tá vendo que o meu dedão tá aqui. O outro dedo eu vou colocar ó, no eixo aqui, ó. Ó. Tá vendo? Eu vou colocar no eixo. Aí com a outra mão eu vou tirar aqui bem devagarzinho, ó. Ó, aqui, ó. Tá vendo? É só essa peça que eu quero tirar. É só ela. Então eu vou soltar ali agora o dedão. Vou fazer o seguinte, ó. Eu vou pressionar aqui na bancada, ó. Aí fica mais fácil. Olha aí só. Agora eu já posso soltar até, ó. O importante, amigos, é o induzido, esse eixo não subir. Lembrando, aqui a gente tem algumas roelinhas. Cuidado você perder essa roelinha aí, tá? Então, amigos, esse aqui é o mancal do secador que está estragado. Sabe aquele barulhão que eu mostrei para vocês? É por causa dessa pecinha aqui. Deixa eu explicar para você o que aconteceu com ela. Nesse mancal a gente tem uma bucha aqui dentro. Tá vendo que essa bucha está muito solta? Então esse é o porquê de estar fazendo aquele barulho. O que acontece? O eixo ele vai rodando e conforme essa buchinha vai mexendo, ele vai rodando meio tonto, assim, meio torto, tá? Então, que nem eu falei, é o perigo dele travar e queimar a resistência, queimar o motor, tá? Aí você vai ter que gastar bem mais. Essa pecinha aqui não é tão cara, se você trocar só ela. Porém, se você deixar o seu secador com barulho, o perigo de estragar mais aí. Porque alguém pode pensar, mas está fazendo barulho, mas ainda está funcionando. Mas se você puder solucionar já o problema do seu secador trocando essa peça, você vai economizar muito dinheiro aí, tá bom? Então, ou seja, se você for trocar o motor, você vai gastar 10 vezes mais do que trocar apenas essa pecinha aqui, beleza? E um outro problema também acontece o eixo ele vem bem aqui no meio, dessa forma aqui, ó. Deixa eu mostrar. Não vou conseguir colocar desse lado. Mas ó, o eixo ele vem aqui, ó. E eu consigo perceber daqui que tanto a bucha quanto o eixo ele está entrando folgado. O que acontece, ó? O diâmetro interno da bucha digamos que tá largo, ou seja, o eixo aqui do induzido ele entra folgado, e não pode, ele tem que entrar bem fixo mesmo. E tem dois problemas na mesma peça, tá? Só para vocês entenderem. Olha só, eu bato aqui, chega a mexer, tá? Mas beleza. A gente já viu como que essa peça trabalha, qual que é o problema que ela tá. Eu até poderia usar um recurso aqui de apertar aqui, ó. Ó, eu consigo apertar esses dentinhos aqui, mas não vai ficar aquela coisa, tá? Porque vai escapar de novo. Agora, uma peça nova é outra coisa, tá? Eu não vou conseguir mostrar para vocês aqui, mas assim, o certo dessa peça, amigos, só para vocês entenderem. O vídeo tá longo, mas eu vou explicar, tá? Quem quiser sair do vídeo, tudo bem. Pelo menos assim você não vai aprender tudo. O que acontece? Essa peça aqui, essa aqui é uma bucha, essa é do meio. O eixo ele tem que rodar no meio aqui. Essa peça aqui, essa bucha não pode rodar no acoplamento aqui nessa peça, não pode, tá? O que tem que rodar, que nem eu falei para vocês, é o eixo aqui no meio. Se essa peça estiver rodando, então logo a peça do seu aí vai estragar também, certo? Então o que tem que rodar aqui é o eixo do motor aqui no meio do mancal, certo? Vamos trocar agora. É agora que você tem que prestar bem atenção, porque o mancal de baixo está solto, o eixo está solto. Então você vai ter que segurar dessa forma aqui, ó, tá?
para não escapar, tá bom? Mas não tem segredo, você vai segurar o mancal lá embaixo e o motor do lado de cima aqui, ó, dessa forma. Então agora a gente vai instalar, ó. Lembrando, amigos, que essa aqui é uma peça nova, ela vai entrar um pouquinho mais firme, tá? Então você vai ter que colocar com jeitinho, tá vendo, ó? Prontinho, olhem só. Perfeita. Então vamos ver se vai encaixar certinho, deixa eu ver. Qualquer coisa, amigo, se você ver que não encaixa certinho, você vira o lado aqui, ó. Não tem muito lado certo, tá? Mas às vezes a gente vira e já encaixa, ó, encaixou. Então agora, amigos, lembra que a gente marcou a peça certinho qual lado que é? Então eu sei que essa daqui é desse lado, ó. Essa aqui é desse lado, então eu coloquei. Agora a gente vai apertar o parafuso. Beleza, aqui eu apertei. Não aperte muito, amigos, por quê? Porque se você espanar lá, aí sim não tem o que fazer, a não ser você colocar uma porca do outro lado. E esse aqui eu sei que é aqui, né? É uma coisa óbvia, ó, os dois maisinhos do lado do outro, tá bom? Às vezes você quer confiar aí na tua cabeça, tipo assim, a minha memória é boa e tal. Mas é um pouquinho perigoso se você colocar do lado errado, tá? Nesse caso aqui eu acredito que até funciona, mas assim, é bom você marcar para deixar tudo do jeito que tava, né? Então beleza, amigo, a gente já trocou, ó. Ó, já consigo sentir que deu uma melhora, tá? Eu vou dar um zoom aqui na pecinha do meio, que é onde encaixa no carvão induzido, só para vocês verem melhor aí por que você não pode tirar de qualquer jeito aqui, tá bom? Olhem aqui, amigos, olhem aqui. Então, ó, só lembrando, desse lado aqui tem um carvão e desse lado tem outro carvão, certo? E entre o carvão e esse fio aqui, que é o fio da tensão ali, a gente tem uma molinha também, ou seja, esse carvão vai encontrar um com o outro, aí para depois você colocar vai dar um trabalho. Se você não conseguir colocar encaixando por dentro mesmo, você vai ter que tirar esse fio, vai ter que tirar esse outro, vai retirar os dois carvões, as duas molas, montar tudo para depois encaixar, tá? Então, querendo ou não, seria uma mão de obra aí a mais para você fazer, tá? Agora a gente vai para montagem, tá? Eu não costumo... Às vezes eu ensino a pessoa a desmontar, trocar, mas eu não faço a montagem. Mas nesse vídeo aqui em especial, eu vou montar para vocês aqui. Vou montar junto com vocês, ó. Já encaixei ali certinho no lugar certo. Agora eu vou colocar os dois parafusos que eu retirei. Pelo que eu vi aqui, os parafusos são todos iguais, tá? Tanto esse que prende o motor no suporte, quanto também o outro parafuso que prende nessa peça aqui, ó, na hora de fechar. Certo? Vamos ver se a gente está esquecendo alguma coisa agora. A gente está esquecendo o quê? A hélice, tá? Vamos colocar... Ó, lembrando a hélice, amigos, não aperta muito não, tá? Você vai colocar aqui, ó. Porque se você apertar muito, ela vai pegar um pouquinho aqui, ó. Do jeito que eu apertei, eu acredito que tá bom. Pra ver se realmente tá bom, eu vou ter que ligar ali e fazer o teste agora, beleza? Já coloquei a hélice. Agora a gente vai fazer o teste, amigos. Muito cuidado. Aqui eu vou fazer o teste com ele aberto mesmo, mas... É claro, o barulho vai ser um pouquinho alto porque ele está aberto, depois eu vou testar com ele fechado. Eu percebi que está normal agora, tá? Não está tendo jogo. Esse jogo aqui, ó, para baixo é normal, porque eu não sei se vocês viram na hora que eu dei o zoom. Se quiser voltar um pouquinho o vídeo, mas na hora que eu dei o zoom deu para ver que tem uma molinha lá embaixo, tá? Essa molinha eu acredito que é normal, tá? Esse joguinho aqui, ó. O que ele não pode é jogar para cá, ó. Na hora que eu tava mexendo nele, ele mexia aqui, ó. Aqui eu posso ver que o motor mexe junto, porque não tem jogo nenhum, tá? Então o serviço tá perfeito. Agora a gente tem que fazer a montagem do mesmo, né? Amigos, e uma das partes principais é o jeito que você faz a montagem, tá? Porque se você... Digamos, você vai colocar aqui, ó. A gente percebe que aqui tem um rasgo onde vai o fio. Se você colocar no lugar errado, o fio corta. Aí depois o secador não vai funcionar e você não vai saber o porquê. Lembrando, eu tô mexendo aqui, mas já desliguei da tomada, tá? Ó, já desliguei já, tá? Pra não ter o perigo de levar choque. Aí, ó, você pode começar montando aqui, ó. Coloca o lado de baixo primeiro, aí depois o lado de cima. Lembrando também que às vezes se você desmontar, essas pecinhas caem, ó. Acabei de lembrar delas. Então eu vou voltar essas pecinhas aqui onde é o lugar delas. Eu falo porque... Às vezes, a maioria das pessoas que está assistindo não é técnico, mas tem muitos técnicos também. Já aconteceu de perder essa pecinha aqui, depois chegar na casa do cliente e falar, cadê a pecinha, né? Então tem que tomar um certo cuidado, tá? A gente às vezes... É bom a gente errar, aprender sem errar, mas tem vezes que a gente aprende com erro, né? Então, que não pode cometer o mesmo erro, certo?
Então, amigos, ó, prontinho. Só colocar os dois parafusos Phillips e fazer o teste agora, tá? Deixa eu parafusar aqui. Eu acredito assim, amigos, quem realmente quer aprender não reclama do tempo do vídeo, né? Simplesmente a pessoa quer pegar todos os detalhes, certo? Ou seja, ninguém sabe tudo, né? Às vezes tem gente que viu trocando um mancal ali e já cancelou o vídeo, porque a dúvida da pessoa é só isso. Mas tem gente que nunca abriu um secador de cabelo na vida, então essas pessoas sim, eu acredito que fica até o final do vídeo, certo? Então agora a gente vai ligar na tomada, né? Vamos ver o que vai dar agora, vamos ver se deu bom, né? Amigos, ficou perfeito, tá? O funcionamento é excelente, tá? Então, lembrando que nem sempre quando o secador está com barulho é essa peça aqui. Eu acredito que na maioria das vezes sim, mas pode ser que o seu não seja essa peça. Aí você me fala, Alisson, o meu estava com barulho e não era isso. O que que é? Daí eu vou estar respondendo vocês aí. E talvez fazendo um vídeo aí sobre o problema que você tá no seu secador de cabelo ou qualquer tipo de eletrodoméstico ou eletroportátil, certo? Eu fiz um vídeo agora de pouco sobre essa escova secadora aqui, tá? Então eu estou aqui para ajudar vocês mesmo, tá bom? Não esqueça de se inscrever no canal para nos ajudar, deixar o seu joinha se gostou do vídeo, se achou que esse vídeo foi interessante, né? E também deixar o seu comentário concernente a qualquer dúvida aí sobre eletrodoméstico. E também seguir a gente lá no Instagram pelo nome Alisson Eletros e também entrar no nosso grupo no WhatsApp, tá? Onde eu mando os vídeos e dicas em primeira mão para vocês, certo? O link vai ficar na descrição desse vídeo, ok? Bom, meus amigos, espero que vocês tenham entendido aquilo que eu quis passar através desse vídeo. Eu sei que o vídeo ficou longo, mas esse vídeo aqui é para pessoas que realmente querem aprender a solucionar esse problema que eu estava nesse secador de cabelo em específico da marca Taif, tá? Então até o próximo vídeo, se Deus permitir.